he'd at least have tennis elbow or something by now. Spider-Man, we shall squash the bones and bring them home to Mother. Subdue this animal and bring it to Cyclone. We'll squash your face and eat your... I'd seriously consider switching occupations if I were you, friend. I know, no job's perfect. But at the end of the day, it's all about the coworkers. Fala galera, eu sou o Vini e eu estou aqui jogando Marvel Midnight Suns. E no episódio de hoje temos que resgatar civis e lutar contra o Venom. Bom, primeiro vamos resgatar os civis. E mais tarde, se sobrevivermos a este primeiro ataque, enfrentaremos o Venom, o temido Venom. Bom, vamos lá. Começando o combate. Caramba, vários agentes da Hydra altamente armados e de armadura. Oh, beleza, então vamos lá, vamos para o combate. Beleza. Olha só, cara. Que isso. Beleza, um nocaute aqui e eu já ganho um bloqueio. É aqui. Caramba, já tira dano pra caramba desse cara. Será que eu vou com ela? Ah, vou bater forte aqui. Vai, magia. Bate. Toma, desgraçado. Tome. Que porrada linda, hein? Pou. Legal, muito boa. Agora é a Huntress. Será que ela já mata esse cara? Ainda não. Pô, vou matar um aqui só pra garantir, cara. Tem muito cara aí pra atirar. Beleza. Já posso salvar o civil ali. Não, mas eu não vou salvar o civil ainda não. Eu vou eliminar mais alguém aqui com o Spider-Man. Esse cara aqui dança. Esse aqui dança? Não. Ou então neste cara aqui. Dançou, malandragem. Você aqui também. Olha lá. Pou! Pou! Beleza, Spider-Man. Legal. Agora eu vou tirar a Magic daqui. Magic, vem pra cá. Vai. Beleza. Tenho mais... Será que eu... Pego. Pego e liberto. Vai. Não, não liberto. Eu sei que quebrava o negócio ali. Não quebrou. Beleza. Posso fazer mais alguma coisa aqui? Não. Hora de passar. Ah, aqui posso. Aqui posso. Beleza, vai. Vai. Huntress. Espero que eu tenha sentido muita dor, seu Brutamontes. Beleza, agora eu vou passar a vez e tomar uma porrada de ataque. Então, os agentes da Hydra vão vir com tudo. Vão vir. Ih, não, é o Venom primeiro. Porra, velho, você tá querendo me ferrar mesmo, hein? Seu ser pegajoso. Ah, não, na russinha não, malandro. Deixa a russinha em paz, ela que tá aí com um novo uniforme de combate. Caralho, que porrada, hein? Ah, não? Que merda, cara. Porra, só nela. Reforços a caminho. Caraca. Tá difícil aqui, malandro. Tá difícil. Beleza. Bom, vamos lá. O que eu vou fazer? Já saquei. Primeiro eu vou libertar o cara. Cara, vamos livrar dessa carta aqui. Beleza. Bom. Calma, eu vou exterminar o cara aqui com o Homem-Aranha. Acho que ele vai, né? Ou não? Que não. Então vou com a Huntress. Então vamos lá, vou tentar com o Homem-Aranha. Acho que eu consigo eliminar esse cara. Beleza, vai lá. Não foi dessa vez ainda. Caramba, hein, cara. Porra, tu é difícil, hein. Bom, agora eu vou pegar esse cara. Vou tirar esse cara, que a armadura dele é poderosa, malandro. Ele tira um dano considerável também. Beleza. Agora vamos resgatar o civil.
resgatar aí com a nossa Incredible Hunters. Tá salvo. Agora eu tenho que cair fora daqui, né? Senão eu que tô ferrado. Beleza, sai daí. Beleza, agora vai vir um ataque deles. E vai vir com tudo. Venom, o primeiro, né? Ainda bem que eu não estava aí embaixo, hein? Senão o bicho ia pegar. Agora é a porra dos agentes da Hydra. De novo na russinha. Que isso? Não, agora é no teioso. É, Homem-Aranha, eles não gostaram muito de você, não. Ah, não, um médico que cura. Puta merda. Ah, beleza. Tem uma paradinha aqui da Eliana. O portal é grátis. É grátis? É grátis. Beleza. Vou botar o portal. Onde vou botar o portal, cara? Vou botar o portal bem aqui. Bem aqui. E vai pegar este cara aqui. Beleza. Vou me livrar desta carta aqui. Vou me livrar desta carta. Ah, não. Não veio uma carta boa, cara. Que merda, hein? Sendo esse carinha aqui. Vai. Pelo menos você termina ele. Dançou, malandragem. Jogada restituída. Beleza. Pô, nem pra vir uma carta aí pra médica, hein, cara. Não, não veio. Bom, vou usar essa aqui. Ele vai? Não. Esse carinha já vai dançar? Vou deixar ele em paz. Sem esse cara aqui. Jogada regida. Beleza. Subiu de nível. Hunters, tu tá lutando muito. Beleza. Vamos resgatar ali o civil. Cadê o civil? Vou resgatar o civil. Tá salvo. E agradeça depois. Beleza. Acabar com eles. Objetivo completado. Agora eu vou pegar esse carinha aqui. Este médico que tá botando pra fuder desde o início do jogo. Então vou pegar esse desgraçado aqui, cara. O que, que é isso aqui? Tem um plano. Beleza. Mais duas cartas. Espero que venham cartas boas. Cara, não tá vindo nada bom pra mim, cara. Cara, que merda. Vamos lá. Será que eu consigo trocar essa carta? Consigo. Ah, vou usar esse poder aqui. Não, não usa. Vou usar esse poder aí. Beleza. Tenho mais uma jogada ainda. Deixa eu ver. Vamos livrar dessa carta aqui, cara. Vem a carta. Ah, finalmente! Uma carta boa, cara. Que beleza, hein? Beleza. Toma um choquezinho gostoso. Já não ataca na próxima rodada, né, malandro? Beleza. Agora eu vou passar a vez. E carinha ali dançou. É, isso é que eu chamo de fogo amigo. Atordoamento anulado. Beleza, vai passar a vez. Beleza, pelo menos não vem mais ninguém. Bom, vamos lá. O que, que eu vou fazer agora? Vou curar a russa. A russinha. Tá curada. Beleza. Vou atacar com ela aqui. Este carinha aqui. Beleza. Vai lá. Belo ataque. Vou curar ela de novo, cara. Será que eu curo ela de novo? Aqui o cara já dança, né? Não, ainda não dança. Ah, mas vou bater. Beleza.
Bom, não posso fazer mais nada. O Homem-Aranha tá lá no, na mira? Tá. Bom, vou tirar o Homem-Aranha daqui então. Sai daí, Miranha. Fala sério, só falta ele não poder se movimentar. Beleza, sai daí. Saiu. E agora, lá vem o ataque do Venom. Beleza, agora o médico ali vai tentar alguma coisa com a sua pistola do mal. Porra, não na russa, cara. Acabei de curar ela, cara. Beleza. Curta aí, cutscene. É, parece que agora pau vai comer de maneira abissal. Vamos enfrentar o Venom demoníaco saído diretamente do inferno. Bom, vamos te dar uma surra, Venom. Beleza. A russinha tá muito danificada? Acho que não. Beleza, quem eu vou pegar agora? Tá, vai ser o Venom. Vai, Spider-Man, dá uma porrada nele só pra provocar o cara. Cala a boca, seu demônio. Gostou da porrada? E quer saber uma coisa? O seu filme é uma merda. Falei mesmo. Beleza. Ah, essa carta é grátis? Legal. Beleza. Vou curar aqui você. Não vou arriscar, porque vai vir ataque pesado e eu sei que vai vir em cima de você, Russinha. Parece que eles não curtem muito você. O que é isso aqui? Aplica prisão. Será que eu vou no Venom? É, vou no Venom. Vou te prender. Esteja preso, criatura demoníaca. Legal. Será que esse cara já dança aqui? Esse dança. Legal. Já vou exterminar esse cara aqui. Vai, Spider-Man. Beleza. E agora é só sobreviver ao ataque. Bom, espero que o Venom não ataque agora. Ele vai tentar se libertar aí. Se libertou. Beleza. O que você vai fazer? Ah, fala sério, Venom. Eu disse que era em você, hein, Russinha? Que merda. Mais capangas. Porra, essa porra nunca fica fácil, né, malandro? Beleza. Vai ser um Venom. Ah, você quer bater aqui, né? Beleza, vai. Toma, Venom. Que bela porrada. Seu desgraçado. Seu maldito criatura do inferno. Bom, vou pegar. Deixa eu ver, tem que sair daí, né? Tirar ela daí. Caramba, isso é que eu chamo de matar dois coelhos com uma cajadada só. É, vocês tomaram na caçoleta. Beleza. Caramba, cara, tem que tirar. Tem duas jogadas. Será que eu pego o Venom ou pego esse cara? Vou pegar o Venom. Toma, Venom. Sinta dor, criatura demoníaca. Sinta dor. Beleza. Agora aqui. Combo, filha do mal. Cara, eu vou tirar a filha do mal. Não preciso desta carta neste momento. Beleza. Aqui é o Venom. Dançou, Venom. Dançou bonito. Alvo derrubado. Jogada restituída. Que beleza. Legal. Combo de 60. Vou tirar esse combo aqui.
Ah, veio uma carta perfeita. Perfeita, mas eu não vou jogar agora, não. Beleza. A honra vai ser sua, Russinha. Vai. Acaba com esse desgraçado. Toma a espada demoníaca, filha da puta. Beleza. Agora eu vou passar a vez. E o Venom vai voltar com reforços. Aí o Venom volta. E recuperou tudo, hein? Puta merda. Beleza, vamos lá. Tá, Venom. Tá, tá. Blá, blá, blá. Será que eu acabo com esses caras? É, vou acabar com esses dois caras aí. Vamos encher o saco. Toma! Caramba, hein? Curtiu essa, hein? O Venom do caraca. Beleza. Agora é hora da minha russinha favorita da Magic. Da minha X-Men mais querida. Descer a lenha nesse cara. Vai. Você tá uma passadinha no inferno. Você já é demônio mesmo? Tomou? Fela da puta. Beleza. Vou tirar essa cartinha aqui do Homem-Aranha e trocar por outra. Vamos ver se vem uma coisa boa aí. É, até que veio bom. Veio legal, veio legal. Vai, Homem-Aranha. Dá uma porrada aí nele. Dá uma porrada nele. Curtiu essa, Venom? Beleza. Agora eu vou passar a vez. E vai vir uns capangas e o Venom vai bater. Quer apostar que o Venom vai bater na minha russinha querida? Ah não, vai ser num... cabeça de teia. Ih, que merda! Prendeu o Homem-Aranha. E realmente não gosta de você, hein? Repostas a caminho. Caramba, hein? O bicho aqui tá pegando. Tá pegando. Como é que tá o pessoal de life? Tá todo mundo bem. Será que dá pra usar o poder dela agora? É, dá pra usar. É hora de uma passagem pro inferno. Só de ida, vai. Usa o seu poder. Leva todo mundo pro limbo. E senta a lenha neles. É hora de botar pra fuder nessa porra. E aí, Venom? Curtiu? Curtiu? Bom, esse portal aqui é grátis, né? É. Botar aqui para atingir o Homem-Aranha. E vou descer a lenha agora no Venom. É, Venom. Toma aí. Toma aí. Toma porrada. E vou libertar o Homem-Aranha. Não poderia ser melhor, hein? É, mas eu acho que ela vai sofrer contra-ataque. Beleza, 128. E o Venom dançou. Spadion Laser! Cosmic Laser! Dançou o Venom. Objetivo alcançado. Bom, galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem com Deus. Um beijo no popô. E até a próxima. Unstoppable. Oh, he's not unstoppable. Just really annoying. Huh. Not my worst idea ever. Good afternoon, Demo Venom! Here's a special request from all of New York to you, our slobbiest invader since Thanos.
I was going to say, amazing. That's what the kids tell me. I think I'll pass out now. Don't worry. I know a safe place.